Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todos bem. Nesse vídeo de hoje, pessoal, eu vim falar sobre esse produto aqui, tá, para vocês, que é o Seda Crescimento Saudável, creme para pentear, força e definição, tá? Ele tem biotina, esse creme. Eu já falei sobre o shampoo, sobre o condicionador dessa linha que eu tenho usado e tenho gostado muito. E hoje eu trouxe o creme de pentear para vocês, tá, pessoal? Deixa eu mostrar aqui para vocês a consistência desse creme, tá? Ele é bem consistente, olha, bem consistente. Quando a gente passa no cabelo, gente, dá aquele meio esbranquiçadinho no cabelo, mas depois você vai aplicando e vai saindo, tá? Aqui ele fala que é força e definição. Eu tenho comprado essa linha, gente, pela questão da biotina, que biotina é uma vitamina que ela é boa para o crescimento do cabelo. Essa linha ela é mais para quem está fazendo transição capilar, mas eu comprei por ajudar no crescimento, ter a biotina, que também é uma vitamina que ajuda no crescimento do cabelo. Então eu comprei, gente, eu tenho gostado muito. Aqui eu passei ele, tenho notado que as pontas do meu cabelo têm ficado mais saudáveis, mais bonitas, dá um brilho, maciez maravilhoso no cabelo, tá? Quanto à definição, eu achei que ele define um médio no meu cabelo, não define muito não, tá, gente? Definiu um médio os cachinhos, mas ficou bem bonitinho. Teve algumas meninas que falaram que ele definiu bastante, no meu caso não definiu muito, muito não. Mas ficou saudável, brilhoso o cabelo, ficou muito bonito. Achei que ficou muito bonito o cabelo com ele. E eu sempre, gente, eu compro produtos que falam de crescimento do cabelo, brilho, maciez, que ajuda no brilho, na maciez, no crescimento. Então, assim, eu tenho gostado muito dele, né? Tenho gostado muito dele pelo brilho, a maciez que dá no cabelo, entendeu? Como eu falei, define pouco, mas define. O cheirinho dele é um cheirinho de creme muito bom, gente. Muito bom o cheirinho dele. O cheirinho não é muito forte, um cheirinho agradável. E essa foi a minha dica de hoje para vocês, tá? O creme Seda, crescimento saudável, creme para pentear, força e definição, transição capilar, tá? Quem me acompanha sabe que eu sempre compro cremes que falam de crescimento. É porque meu cabelo cai muito devido à alopecia. Eu sempre falo isso, que tem pessoas novas que estão chegando agora, não conhecem, né? E eu uso tudo quanto é creme que fala que é para crescimento, para dar brilho, maciez. Eu compro meu cabelo. E essa linha aqui eu tenho gostado muito, gente. Tenho gostado muito dessa linha. Trouxe aqui para vocês. Lógico, né? Cada cabelo reage de uma maneira. Aqui eu tô falando como reagiu no meu cabelo, né? Achei que ele deu muito brilho, melhorou as pontas, estavam bem ressecadas as pontas do meu cabelo, dá um brilho maravilhoso. A definição achei média, não achei uma definição muito forte, né, no cabelo, mas depende de cabelo para cabelo. E essa é a minha dica de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu curtir para estar ajudando aí o nosso canal. Um beijo enorme, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.